Ansiosos não, mas esperançosos de que dessa vez a gente consiga o resultado que a gente almeja, que é a vitória, para qual a gente tem trabalhado muito. Ficamos frustrados de uma certa forma de não ter trazido os 3 pontos de Braga, tomar aquele golo no final, no, no, é um soco no estômago. A gente já estava ali tão próximo, depois de tanto trabalho. Contra o Porto, nós tivemos um adversário que é candidato a título e tentamos fazer o nosso melhor, e em largos momentos a gente conseguiu de igual para igual. Só que não foi possível, a qualidade deles veio de cima e a gente lamenta. Temos trabalhado, temos buscado acertar aquilo que a gente tem feito de mal, aprimorar aquilo que fazemos bem. Acho que temos uma boa possibilidade no domingo conseguir aquilo que a gente, e dentro de casa, contra um adversário que chegou agora na primeira liga, regressou, né? Com certeza vai vir aqui criar grandes problemas, mas a gente tem trabalhado para que a gente possa suplantá-los e conseguir a vitória. Por si só, o adversário que está na primeira liga é sempre complicado. Nesse início de temporada, as coisas estão muito parelhas, ver os resultados, perde de um lado, ganha de outro. E com certeza o Ferenc vem aqui para fazer o seu resultado. Sabemos a forma como eles provavelmente virão jogar aqui com a gente. Eu particularmente conheço o seu treinador. E a gente sabe que tem muitas dificuldades nos esperando, mas a gente espera também criá-los dificuldades, e dentro de casa, com o apoio dos nossos adeptos, a gente tem uma, como eu falei, uma boa possibilidade de continuar com os pontos aqui, né? Porque trabalhar em cima de vitórias é sempre muito melhor. Muito, muito importante. A presença deles nos dá força. Nós sabemos que não é um horário apelativo, não é bem aquilo que as pessoas esperavam, mas a gente sabe também que nós temos adeptos fiéis, adeptos que vão com a gente para onde formos jogar. E dentro de casa a gente acha e conta com o apoio deles para que possamos conseguir todos juntos essa vitória, que é muito importante para nós. Na verdade, a gente tem. O trabalho tem sido de muita qualidade. Vi de que nós temos 4 jogos e temos uma derrota. Aí, pronto, são metodologias diferentes. O treinador que cobra bastante. Chegamos primeiro para pré-temporada, temos feito as coisas ganhando com uma certa velocidade, mas isso tudo requer tempo. Também temos que ver que saíram muitos jogadores da época passada, chegaram outros novos, meninos que estão tendo a primeira oportunidade agora nos sêniores. Enfim, a gente tem uma coisa que requer tempo. O nosso calendário também não foi muito fácil, mas eu espero, tô esperançoso de que a partir de agora a gente consiga dar o passo que nos falta, que é essa vitória, para que consigamos embalar e consigamos fazer mais pontos ainda. Vai começar domingo. Se Deus quiser.